A Indaiá vem de 41 fontes em reservas ambientais. São mais de 1 milhão de metros quadrados de área preservada. E sabe por que a gente protege tanto assim a natureza? Porque é dela que vem a qualidade da água que chega até o fornecedor pertinho da sua casa. São nessas fontes naturais que a Indaiá busca a pureza da água que vai no seu garrafão. E o resultado de todo esse cuidado da Indaiá faz dela uma fonte de saúde. Indaiá, fonte de saúde.